Bom dia, senhores. Estava pensando, estava esperando ver roça hoje, né? E eu não tenho roça não, pessoal. Vocês viram aí que esses dias tudo eu não postei stories, né? Que a gente está de férias. Estamos na beira do rio. Aí, ó, o riozão aí, ó. Ai, todo final de ano a gente vem aqui para casa do rio. Para passar aqui com a família. Rapaz, essa escadinha aqui, eu vou falar pra vocês, tem 84 degraus aqui. Mas você já sai direto no rio, já. Se você olhar depois de novo pra cima nela, chega a dar vertigem. E ó, aqui no meio da mata. Olha o rio lá embaixo. Pessoal, dá uma olhada no tanto que o rio tá baixo, ó. Pra depois vocês não falar que não choveu pouco esse ano. Tá vendo esse trapicho aqui, ó? A água fica beirando ali, ó. O assoalho dele, ó. Tá? Normalmente a água tá encostada ali, ó. No barranco, ó, onde eu tô pisando aqui, ó. Riozão Paraná. Paranazão. Pessoal, faz uns 20 anos que nós tem casa aqui na beirada do rio. Antes a gente tinha lá na ilha, né? Ali é uma ilha ali na frente, ó. Óleo cru. E aí depois de uns 5 anos, né? As casas da ilha foi desapropriada porque não pode mais ter casa na ilha. Aí a gente comprou no barranco, né? Vocês podem ver que a nossa casa tem escada ali, ó. Tinha um trapicho, mas o rio baixou tanto que quebrou ele tudinho. Tá vendo? Ele ficava lá no meio do rio lá, ó. Na verdade ficava no rio aqui, né? Mas a água tá... Ele baixou tanto, né? Esses tempos agora, que com falta de chuva, quebrou ele tudinho. O vento também, né? Vocês estão vendo ali, ó, que tem uns ferros ali. Ele corria, ó. Pra vocês terem noção até onde o rio chega, né? Então ele corre no ferro e sobe até lá em cima. Tá vendo a altura daquilo ali? Deve ter nada ali uns 8, 10 metros de ferro para ele correr, né? Conforme o rio sobe. E... acabou que destruiu ele inteirinho. Esse aqui já é fixo, ó, tá vendo? Então quando sobe muito o rio, a água passa até dele. A água já chegou... aqui a água chega naquela altura lá, ó, quando o rio tá bem cheio. Essa beirada aqui, ó, tudo onde eu tô, você não... você já cai dentro do rio já, direto da escada. Cheio de camarãozinho aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho uns aqui pra vocês verem. Melhor horário pra você vir aqui no rio é esses horários, assim, às 6 horas da manhã. Não tem uma alma, só o rio e você. Ó, quietinho.
Thank you.